Sim, eu cheguei aqui com 9 anos de idade, não lembro a data, né? Estou com 52, eu vim morar com a minha avó, né? E em 2003, foi 2003, eu assumi a associação, né? Eu lembro na época que a gente, eles vinham com aquelas. Umas cumbuca assim, cheia de peixe, distribuía pra gente, entendeu? O caju era um. É claro, as coisas eram precárias, mas não tinha tanta poluição como agora. Não tinha. Tinha mais espaço, mais liberdade, entendeu? Então, depois foi crescendo, a coisa foi. Empresa pra lá, empresa pra cá. E foi destruindo o que tinha de mais rico aqui no Caju. É isso, a colônia de pescadores. Isso aí foi a pior coisa que pôde acontecer aqui no Caju. Entendeu? Então ela sobrecarrega. Na parte técnica, a SEDAI, qualquer coisa, ela vem nos atender. Agora, na parte de manutenção, de fazer um levantamento se a água está boa para ser, né, ingerida, isso aí, Bruno, não existe. Não existe. Ela é preta, ela está contaminada, né? Eu digo que está contaminada porque ali para cavalo, ali para cachorro, e quando chove, a água empoça. Geralmente, porque antes não tinha empresa como tem hoje. E o caju sobrevivia. Agora você vê pessoas com problema de pulmão, pessoas com problema de respiração, né? Problema respiratório. A poluição aumentou. E ninguém faz nada. Ninguém faz nada. Entendeu? Aqui merecia uma clínica de família, uma clínica decente. Entendeu? Quando eu fui para a cidade, eu demorei mais de 2 horas. Eu demorei mais de 2 horas para chegar lá. Imagina uma pessoa aqui passando mal. Entendeu? Ela vai chegar lá, já morreu. Como já teve caso aqui. Para mim foi muito importante, porque eu já tinha uma curiosidade de entender melhor o trabalho de vocês. Que a gente vê na televisão, nossa, eles estão defendendo o lado errado, etc. Entendeu? Às vezes a gente vê uma situação assim, num impacto assim, não vê a história. E eu conversei muito com as meninas que estiveram aqui, eu acompanhei até uma entrevista com essa senhora, né, que elas resolveram. Eu esqueço o nome dela, muito gentil. Então, ela passou para mim uma autoconfiança muito grande. E que o morador, quem mora em comunidade, ele precisa ter esse conhecimento dos seus direitos. Entendeu? Então, quando vocês entraram aqui, eu falei assim, é uma boa oportunidade de estar aqui dentro, estarem conhecendo. Porque quando nós estivermos buscando os nossos direitos, eles vão poder nos apoiar e vai saber que a gente está lutando, a gente está realmente lutando pelos nossos direitos. Entendeu? E eu não esperava que vocês voltassem. Ser sincero para você, porque alguns órgãos vêm aqui, é uma vez só, eu tenho uma maneira de dizer que é curiosidade, né? Eles vêm conhecer a comunidade só e vão embora. Mas eu Porto Maravilha. Às vezes eu fico pensando, se eles pudessem, eles botavam, sabe o quê? Um muro para nos separar. É loucura minha?